300. Direita 5 e não cortar. Esquerda 3, fecha. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. 30, esquerda 1, longa, fecha. 3 manter a esquerda sobre 50, direita 2 longa, fecha para 1, fecha. Esquerda 4 longa, abre 30, esquerda 2. Direita 2, esquerda 2 longa, abre, 50. Direita 5 longa, esquerda 4 longa. Direita 3, fecha e devagar, esquerda 5 e direita 1, longa, fecha. Abre, e esquerda 6, extra longa, fecha para 1. E esquerda 2, fecha, direita 2, e esquerda 3, e direita 4. À esquerda sobre 50, direita 2 longa. E esquerda 5, e esquerda 3, fecha 30. Direita 5 longa, 30, esquerda 4 longa, abre sobre alto, 30. Esquerda 6 longa, 30, direita 3 longa, fecha. E cautela, esquerda 6 sobre alto e direita 3, fecha. E esquerda 6 e direita 4, fecha. E esquerda 3, fecha. Esquerda 5 e virar, esquerda 2. E direita 5 longa, sobre alto, e esquerda 4 longa. E direita 4 longa, sobre alto, 30. Direita 6, manter a direita sobre 80.
você exportar 150, direita 4 abre sobre alto e esquerda 4 extra longa abre. Direita 4 abre sobre alto e esquerda 4 extra longa abre. E direita 6 longa, 100. Direita 6 longa, abre para alto plano e direita 6, 100. Esquerda 6 sobre alto longo e esquerda 5 sobre alto, 50. Direita 4 longa e esquerda 5. Manter a esquerda sobre 50, direita 4, abre. E esquerda 4 longa, abre sobre alto 100. Direita 5 longa, abre 30. Direita 4 longa, abre sobre alto, 80, devagar, esquerda 3. Abre para 5 longa, 50. Direita 6 sobre alto, 100. Esquerda 6 abre, 100. Alto plano longo, 80. Direita 5 extra longa, 50. Esquerda 6 longa sobre alto e direita 6 longa. Manter a direita sobre 80, esquerda 6 longa, 100. Manter a direita sobre 80, esquerda 6 longa, 100. Plano pelo meio sobre alto longo, sobre chegada. 80 e parar. Pareceu bom, mas vamos ver os resultados.